Olha que beleza a cesta que a Solange do Aviões do Forró mandou pro papai. Tem de tudo aqui, rapadura, doce. Obrigado, querida. Obrigado. Gente, olha aqui, eu tive prazer de encontrar no meu camarim em Fortaleza, Maradona, a pizza mais famosa do Brasil. Que isso, gente? Abacates mais verdes, gente. O que, que eu vou fazer com abacate verde? Pergunto. Obrigado, eu sou Solange. Muito obrigado mesmo pelo carinho. Eu quero ter nós cantar junto. Olha o carinho do povo, gente. Que gracinha. Muito obrigado.